O mais importante nesse ponto é a mudança de chave. Aconteceu nesse último jogo, o time mostrou outra postura, mostrou outra identidade agora com o professor que está chegando. Então a gente só precisa da continuidade no trabalho, assimilar tudo aquilo que o professor nos pede e botar em prática no final de semana, que a gente precisa sair dessa situação o mais rápido possível.